Vamos falar agora a respeito do caso do Detran. O Detran ficou fechado porque houve uma explosão lá a um caixa eletrônico. Os criminosos invadiram a sede do Detran, entraram lá, fizeram o que quiseram, explodiram o caixa para levar o dinheiro. Isso trouxe muitos prejuízos, não só à segurança pública, mas também ao atendimento ao público. O circuito interno de TV gravou essas imagens. Gorete Santos, que já está ali no Detran, explica para nós como é que foi a ação dos bandidos, que agora, pela primeira vez e com exclusividade, Gorete Santos tem acesso aqui à TV Cidade Verde, essas imagens da ação dos criminosos. Boa tarde para você, Gorete. Boa tarde mais uma vez, Joelson, a você e a todos que nos acompanham. A gente tem imagens de duas câmeras de monitoramento, uma do lado externo e outra de dentro lá do prédio. A verdade é que fora é cercado por câmeras. Nós estávamos observando há pelo menos 6 câmeras só aqui na entrada do Detran. Como vocês observam aí nas imagens, a chegada de um desses veículos. Nesse momento, a imagem de uma câmera aqui de monitoramento é a maior que a gente tem. E há outras, pelo menos 5 câmeras também aqui na fachada. Nas imagens, Joel, a gente observa a chegada de um veículo e descem 2 homens, primeiramente. 2 se dirigem à entrada aqui do Detran, um outro vai para a lateral. Em seguida, a gente observa outro homem que sai correndo no sentido inverso, ou seja, descendo aqui a rua, e um outro fica dentro do veículo. São pelo menos 6 homens nessa ação criminosa. 2 deles fazem o arrombamento da porta de vidro aqui do Detran, forçam até que conseguem adentrar a imagem. Aí você já observa uma outra câmera, agora do lado interno do Detran, a entrada de um desses homens aí forçando o caixa eletrônico, tentando arrombar. A gente não tem a imagem dos explosivos que foram utilizados no Detran. A gente não acredita que isso tenha ocorrido posteriormente a essa imagem que você observa nesse momento, do homem arrombando, pelo menos tentando arrombar um desses caixas eletrônicos. Na verdade, foi apenas um deles que, de fato, foi assaltado na madrugada do último sábado. Fazendo uma correção, Joel, você havia falado na abertura do programa de que eles não usavam capuz, mas observando a imagem, a gente observa sim que eles de fato estavam com os rostos cobertos, pelo menos 2 deles. Um é esse que tenta fazer aí o arrombamento do caixa eletrônico e o outro na chegada do veículo, na outra imagem que já foi mostrada aqui por nós. Essas imagens, claro, estão com a polícia e devem ajudar a identificar mais essa quadrilha de assaltantes de caixas eletrônicos. Como a gente mencionou, aí são apenas algumas das imagens. Nós temos 6 câmeras aqui do lado interno, pelo menos. Muitas câmeras do lado interno também. O prédio, em função disso, continua fechado ao público, pelo menos aqui, essa área central, a operários lá dentro. Já a gente observava há pouco, pessoal trabalhando, começando a recolher o gesso do forro, né, que acabou desabando. Há muita sujeira lá dentro ainda, operários lá dentro já começando a tralhar. Enquanto isso, algumas diretorias foram transferidas para outros setores. Aqui ao lado do Detran, na área externa, continua normalmente a parte de vistoria, a diretoria de infrações também. A diretoria de habilitação foi transferida para a escola de trânsito, mas está funcionando ainda de forma parcial. Essa informação que a gente tem da diretoria geral do Detran, de que pelo menos por enquanto esse atendimento tem sido limitado. Há ainda também outras diretorias, por exemplo, a de registro, está sendo efetuado atendimento na agência lá do bairro Aeroporto. E os despachantes estão sendo atendidos no posto do Detran, que fica na Gelta, aqui da Gil Martins. Infelizmente, ainda não há previsão de reabertura do atendimento normal da área central aqui da sede do Detran. Vale lembrar também que foram 2 ataques em menos de 10 dias a postos do Detran. O outro ocorreu no final do ano passado, na agência da região sudeste, fica na BR-343, ali bem na entrada do Disseu Arco Verde. Então, portanto, são 2 agências aqui em Teresina que continuam fechadas ao público até que possam reestruturar novamente para reabrir mais uma vez. Joelson. Obrigado, Gorete, pelas informações aí do Detran. Portanto, as imagens do circuito de segurança passam a ser a principal prova
da polícia para tentar encontrar esses criminosos. Você viu aí nas imagens, mostra a imagem novamente, eles chegam com um carro, param na porta e ao saírem, um vai ali para uma esquina, o outro fica vigiando na outra esquina, enquanto dois arrombam a sede do Detran e aí fazem o trabalho, né, que nós estamos acostumados a ver aqui na capital, no interior, no litoral, em todos os lugares. Explodem o caixa eletrônico, comprometem a estrutura do prédio, até hoje o Detran não reabriu, porque esses marginais que aparecem nas imagens, esses bandidos, explodiram o caixa eletrônico, explodiram parte da estrutura, quebraram a estrutura do Detran, que agora está de portas fechadas enquanto a população espera pelo serviço.